Fala galera, beleza? Vamos aqui para mais uma videoaula do curso de meio jogo. E a partir desse momento do curso, na reta final aí, faltam 13 aulas. Essas 13 aulas, eu separei 13 aberturas diferentes. Eu vou mostrar 13 aberturas jogadas, muito bem jogadas, aliás, nessas aberturas, beleza? Então a primeira videoaula vai ser da abertura russa. Pessoal, essas partidas aqui eu fiz uma coletânea da base russa, beleza? Então eu entrei na base russa, pesquisei todas as partidas jogadas em determinadas aberturas e separei o material para vocês dessas 13 últimas aulas, beleza? Então, tema de hoje é abertura russa. Vamos lá. C3, D4, B6 assim. D4, C5. Até agora tudo normal. G7, F6, G3, F4, D8, G7, A1, B2. É uma abertura muito jogada lá na Rússia. Essa abertura aqui você encontra também no livro KYPC. Jogou, troca, G7, H6. Bom, o KYPC já manda jogar esse lance aqui, ó. Beleza? O lance teórico seria o H4, G3. Jogou G7, H6. C3, D4. E aqui as brancas já têm um amplo domínio do centro, tá vendo? As pretas só têm duas peças do lado de cá do tabuleiro. E as brancas já tem C5, D4. A1 já desenvolveu. H2 também já tem o espaço livre aqui para desenvolver. Então as brancas muito superiores aí na partida. D2, E3. C7, B6. Bom, aqui eu acho que as pretas deviam trocar direto para tentar empatar esse jogo. Mesmo assim, está uma posição muito, muito ruim. Com C7, B6, as brancas jogam G1, F2. Por quê? Agora, se ele fizer a troca, as brancas vão trocar lá em C5. E vão ficar com o jogo ganho. H2, G3. Trocou. C1, D2. Um lindo arremate aí, pessoal. Esse C1, D2. Por quê? Se jogar o H6, G5. Joga G3, F4. E agora troca em C5. Tá vendo? Se jogar G5, só trocar em C5 também. E se jogar o C7 e D6, foi o que jogou. Das duas, dá 3. E o jogo aí tá ganho também para as brancas. Ele corre. Mas as brancas pegam o carreirão. Vamos para a segunda partida, então. Aqui é a partida de dois grandes mestres, que é o Medikov e o Bakumenko. Onde o Medikov conseguiu ganhar do Bakumenko. Abertura russa também. Vamos ver aqui o que aconteceu. D8, C7. Já não é um lance muito comum na Rússia. Geralmente o pessoal sai ou F6, E5 ou B8, C7. Se D8 não é um lance comum de se jogar. C1, D2. H8, G7. G5, H6. Aqui as pretas já estão numa posição muito desfavorável. D6, E5. E aqui um lindo lance que é o D2, E3. Tá? Aqui um lindo lance mesmo. Apesar de estar em empate. Empate não, mas daria mais jogo se jogasse o C7 e D6. Aqui as pretas entraram, E5, D4, e as brancas sacrificam a peça e jogam E3, D4.
Beleza? Aí um remate muito bonito do Medkov. Se jogar agora aqui, tem a dama. Se sacrificar, vai ficar perdido por causa dessas quatro peças e a peça de A5 e de D4 segurando a posição. Por exemplo, jogou aqui. Só manter essa posição aí, beleza? Ganho aí para as brancas. Um lindo sacrifício. Agora a partida do Ivan Trofimov, jogador também muito conhecido. A Rússia também, vamos lá. Tô jogando. Uma russa jogada de uma forma diferente. Porém, pode ser jogada. Aqui, ó. As pretas têm espaço livre para desenvolver H8 e A7. As brancas têm um pouquinho, tem uma deficiência aqui em A1. Então, o Trofimov já tira logo essa peça daí. Aqui, o melhor lance para as pretas já é trocar. Recompõe o jogo. Uma posição aí quase que semelhante. Aqui o jogo está bem aberto, igual para os dois lados. Dificilmente alguém ia conseguir arrumar alguma coisa. Só que o Savenok jogou aqui. Aí as brancas começam a ficar um pouco melhor no jogo. B2 C3. Aqui eu já faria diferente do Trofimov. Eu sairia aqui a peça D4 e C5. Sairia aqui para tentar ganhar um terreno aí. Dominar o jogo. Porém, ele jogou H2, H8, F4, G7, G1, H2. As pretas têm a ideia clara de dar um bloqueio nesse miolo aqui, ó, de C3, D4, E3, F4, F8, E7, F2, G3. E aqui, uma linda. Por que que ele jogou G5? Aqui, ó, se joga E7 e D6, o jogo vai caminhar para o empate normal. Joga, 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 troca, ataca, joga, toma, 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 toma. E joga aqui. Essa seria a sequência normal de empate. Por que que ele jogou F6 G5? Ele deve ter imaginado que o Trofimov não poderia fazer isso daqui, ó. Certo? Porque se fizer a dama, fica perdido. E se tomar para trás, também fica perdido, ó. Tá vendo? Porque as pretas vão invadir aqui e não tem o que a branca defender. Só que ele não contava com essa linda combinação que o Trofimov achou. Sacrifica lá, dá a dama. Dá duas. E o jogo aí tá ganho para as brancas. Por quê? Ele joga aqui. As brancas só mantém a dama nessa linha aqui de. Jogou E5 F6. Agora só as brancas mantém a dama na linha de F8 e A3. Porque na hora que ele for descer H6 G5, só deixar tomar. E segura essas três peças. Certo? Vamos lá, partida do Skrabov agora também, jogador muito conhecido. Essa russa é uma russa interessante. Que o mais teórico seria o E1 D2, mas ele jogou com C1 B2. Vamos ver aí o desenrolar desse. Aqui claramente Skrabov está querendo fazer uma invasão para esse lado, que ele percebe que só tem essas três peças. E aqui, querendo ou não, ele já tem quatro, com a possibilidade de fazer uma troca e levar mais peças para aquele lado lá. Tá vendo? Já são quatro peças desse lado contra duas. Então, ele vai para cima aí desse ataque.
Já chegou lá, próximo passo dele. Ele tem a dama dele em qualquer momento, enquanto as pretas não conseguem, porque a defesa aqui está mais sólida, tá vendo? Ele não tem só duas peças, ele tem três peças, E1, G1 e H2. E7, F6, A3, B4. E aqui as pretas já não tem mais muito o que fazer. E ele está fazendo a dama aqui, sabe? Por exemplo, se vier aqui. É só marcar E1, F2. D8, E7. B4, C5. Não pode trocar, porque dá uma por duas. Não pode jogar, porque faz a dama lá. Então ele saiu B8, C7. B4, C5. Jogou. Fez a dama e o Murashev desistiu do jogo. Beleza? Então vamos aí para a última russa. Abertura russa que o Korolev ganhou do Lemeshev. Vamos lá. Pessoal, eu separei com carinho aí para vocês, tentando ver ganhos que a gente já viu os temas aqui no canal, aqui nos vídeos, entendeu? As partidas são baseadas em temas que vocês já aprenderam no canal, para mostrar para vocês que realmente os temas acontecem no jogo. Fcg5. Atacou. C1b2. Até aqui tudo normal. B2 A3, G7 F6. E aqui o Korolev deu um lance que não é muito comum. Eu pessoal, eu jogaria o C3 B4 ou C3 D4. Mas ele jogou o H2 G3. Bonito lance. Com o F2 G3, eu acho que o correto para ele seria jogar o F8 G7. Certo? Na hora que joga o C3 B4. Toma, toma, toma. As brancas perdem uma peça, mas o jogo é empate. Só que, você vê, o F8 G7 não parece um lance muito bom. Então ele foi no F8 E7. Quando ele vai F8 E7, ele joga o E3 D4. E aqui está empate novamente. Tomou as duas. Fez a dama. Se tomasse para cá, ele ia jogar aqui. Fecha. Ia ficar com o jogo ganho aqui também as brancas. Beleza? Então você viu que legal? E3, D4. Se tomar aqui, cai na dama. Certo? Se tomar aqui, ataca. Ele é obrigado a fechar para deixar com duas. Joga G3, F4. E tá 4 contra 2, mas as brancas, ó. Vou dar um exemplo aqui. As brancas conseguem fazer essa invasão aqui, ó. Tá vendo? B4 A5, A5 B6, B6 C7. E chegar na dama primeiro. Enquanto essas peças E1 e G1 estão defendendo bem a defesa aqui. Beleza? Então foi isso, gente. Esse é o primeiro vídeo. E até a próxima.